Tem uns soldados lá. Vamos pegá-los. Filhos da mãe. Pronto, vamos lá. Pronto, vamos lá. Cara. Bom. Estamos prontos. Um soldado morto. Peguei um. Desgraçado não vai levantar. Soldado morto! Pronto, vamos lá! Certo, tô bem. Que cobertura? Você. O desgraçado não vai levantar. Respire, eu Pronto, cuido disso. Vamos lá. Merda, não posso continuar assim. Esse aí tá morto. Peraí. Vamos lá! Entrou.
Vamos lá. Estão acabando com a gente, cara. Vamos sobreviver. Vou acertar você. Cuidado, franco atirador. Engolirem essa. Vamos! Não importa! Vamos lá! Cuidado, rifle! Soldado morto! Ajude-me pra cá! Ah, cara, valeu. Me dá a cobertura. Certo, tô bem. Yeah.
me pegaram!